In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caras peregrinas, irmãs e irmãos, este dia nós celebramos a festa de São Mateus, apóstolo e evangelista. A liturgia diz que Mateus foi um hábil escritor instruído nos mistérios do reino dos céus. Dispôs o seu coração para escrever e para meditar o evangelho, narrando também a entrega total e plena de Jesus Cristo à missão que lhe foi confiada por Deus Pai. É essa entrega total que nós, no final deste dia, da festa do apóstolo São Mateus, rezando o terço, meditamos nesses mistérios dolorosos da sua entrega ao Pai. O Senhor esteja convosco. Entre nós encontram-se alguns grupos, 4 grupos da Polónia, 2 grupos da Itália, de Roma e Salerno, e 1 grupo de Sevilha, Espanha. Saudamos os nossos irmãos da língua polaca, Panswami. Saudamos também os nossos irmãos de língua italiana, Cari Pellegrini, de língua italiana. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de língua espanhola, el Señor esté con vosotros. No início da nossa celebração, vamos agora acender as nossas velas a partir do círio e ao acendermos a vela sintamos que estamos a expressar o nosso sentimento de abertura do nosso coração para que a luz de Cristo ressuscitado nos invada e nos oriente até um dia à Páscoa eterna. Cantemos.
Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas, que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial e, além das nossas intenções particulares, as intenções que são enviadas a este santuário. Em questa preghiera, affidiamo alla Madonna, in modo speciale, le intenzioni che vengono enviate a questo santuario. En esta oración, confiamos a Nuestra Señora, de modo especial, as intenções que são enviadas a este santuário. No primeiro mistério contemplamos a agonia de Jesus, a agonia de Jesus, a oração de Jesus en el huerto. Entretanto, Jesus com os seus discípulos chegou a um lugar chamado Getsemane e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte, ficai aqui e vigiai comigo. Adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Os apóstolos foram homens escolhidos por Deus, chamados por Cristo, ungidos e fortalecidos pelo Espírito Santo para a missão. Celebrarmos um apóstolo, recordarmos um apóstolo, hoje São Mateus, é entrar neste mistério de Jesus, que por amor escolheu, formou, educou e ungiu alguns para a missão, fundamentada no faça-se como tu queres e não como eu quero. Demos graças a Deus por este dom e esta missão. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso, cada dia nos dai hoje. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério contemplamos a flagelação de Jesus. La flagelazione de Jesus. La flagelación de Jesús. Rezamos com os nossos irmãos de língua espanhola. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Los soldados rezaron, trenzaron una corona de espina. Se la pusieron en la cabeza y le pusieron por encima un manto color púrpura. Y acercándose a él le decían: «Salve, rey de los judíos». Y le mandaban a bofeteada. O apóstolo São Mateus leva-nos a pensar na igreja, que é o povo de Deus em caminho, em peregrinação para o Pai, que é o corpo místico do qual Cristo é a cabeça, e todos nós, membros. Peçamos ao Senhor pela Igreja, flagelada tantas vezes com as suas fragilidades. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério contemplamos a coroação de espinhos, l'incoronazione di spine, la coronazione de espinas. Rezamos com os nossos irmãos de língua italiana. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto. Intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra.
Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re dei giudei. Celebrar a festa de São Mateus, que fizemos hoje, também é sempre um momento oportuno de rezarmos pelos bispos, sucessores dos apóstolos, que têm a missão de cuidar do rebanho do Senhor, de velar pela santidade do povo, promover a unidade da Igreja, cuidar do povo de Deus, de um modo particular dos sacerdotes, dos seus mais diretos colaboradores. Peçamos pelos bispos do mundo inteiro, sobretudo os que têm mais dificuldades e uma cruz mais pesada. Peçamos pelo bispo da nossa diocese, para que o Senhor lhe dê sabedoria, saúde e coragem no exercício do seu ministério. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Amen.
Maria, concebida sem pecado. Obrigado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério contemplamos Jesus que carrega a cruz no caminho do Calvário. The carrying of the cross. Il viaggio al Calvario di Gesù carico della croce. Jesus con la cruz a cuestas caminho del Calvario. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua inglesa. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. Quando recordamos apóstolo como hoje, recordamos São Mateus, leva-nos também a pensar no Papa, aquele que tem o primado partilhado com todos os bispos. Rezemos pelo Papa, pela sua saúde, e para que Deus abençoe a sua missão. Peçamos para o Papa luz, sabedoria e fortaleza. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Pão nosso cada dia nos dai hoje. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women,
and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quinto mistério contemplamos a morte de Jesus na cruz. Jesus é crucifixo e muore in croce. La crucifixão e morte de Jesus. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua polaca. Gdy przyszli na miejsce zwane czaszką, ukrzyżowali go tam, jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Było już koło godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię, aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha. Jesus Cristo amou a humanidade até ao fim. Jesus Cristo amou a sua igreja até ao fim. A igreja somos nós. Peçamos ao Senhor a graça e a força para sermos pessoas comprometidas, empenhadas, entusiasmadas por tudo o que a Igreja diz respeito. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vamos agora em procissão com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Andiamo ora in processione con le candele accese dietro alla croce luminosa. Chiediamo a tutti di mantenere la distanza di sicurezza. Acclamiamo la Vergine Maria che qui si parla come mensagera dell'amore di Dio. Vamos agora em procissão
com as velas encendidas detrás da cruz luminosa. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Aclamemos a la Virgen María, que nos habla aquí como mensajera del amor de Dios. Patres de Deus.
rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión de pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mondo. Prions por la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos per il Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a rezar, pedindo a intercessão da Virgem Maria.
Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Terminemos a nossa oração aclamando Maria como nossa Mãe e Rainha. Salve, Regina! Dominus vobiscum, et cum spiritu tu. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Despedimos dos nossos irmãos da língua polaca, dobranoc. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Hagamos silenzio in questo luogo di orazione. Buenas noches a todos, bendigamos al Signore. A todos, uma noite de descanso e de paz e que o Senhor vos acompanhe.